A minha calça tá furada, vou deixar pra vocês. Pulei. Prisão? Caí aqui do lado da prisão. É um mochila 1 aqui. Interessa? Tem um capacete 1 aqui. Lá na última salinha.
Tô. UMP 12. Onde é que tem colete que vocês falaram? Ah, já foi melhor essa prisão de loot. Essa prisãozinha aqui já foi melhor de loot, hein? As últimas vezes que eu caí aqui só foi o churume, cara. Eu acho que se eu cair. Eu acho que se eu cair nas casas ao lado ali dessa. For na casa ali de cima do morro. Onde é que tem mochila 2 mesmo? Peguei. Vazando aqui. Aqui onde eu tô tem colete 2, ó. Tá muito longe. Eu vou pro galpão ali. Tá, espera aí que eu já vou aí. Tô de carro. É pro lado onde tá indo o Norton ali. Tem tem capacete 2 e tem. Ah, eu não sei onde tá o capacete. Tá aqui, ó. Onde eu tô aqui tem o capacete 2 e o colete tá aqui nessa outra casa aqui, ó. Aqui tá o capacete, ó. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Aqui, ó. E o colete tá aqui, ó. Aqui, ó. É. Vem da vez, rapaz. Aqui embaixo. Hoje ia cair 12. Vê se não tem um bug por aqui. Aqui? Eu andei meio de mal com ela. Eu tenho munição de AK aqui, cara. Eu acho que eu vou pegar aqui. Tem silenciador de jump. Eu acho que eu vou pegar um. Mas tá fora, né? Aqui tocou. Toma aqui, ó. Mas nós. Eu tenho que achar outro carro pra pros guris lá, cara, ó. Senão. Tá tendo tiro pra lá, ó. Tem uma moto lá em cima, lá, ó. Quatro 16? Não, não, vou ficar de um. Ó, tem acessório aqui pra ti, ó. Pega mais aí. Ó. Tem isso. Não tem outro carro, isso, cara. Isso.
Ah, não diz isso. Tem um carro vindo atrás dela. Não tem carro, Toco. Precisa... Gurias, teve um carro que passou por nós aqui aí. Tomem cuidado aí. Tem alguma empunhadura? Tá. Bora lá. Só da Vector, eu não vou pegar. Eu não posso parar o carro. Tudo fechado. Tá tudo Vamos. Fechado. Tá tudo fechado pelo que eu virei a volta aqui. Voltou? Não vai usar? Voltou, tocou. Teu boneco tá se virando. Isso que eu tô perguntando. Tem louco lá em cima, lá, guris, ó. Perto da mansão. Tem colete 2 aqui, ó. Tem 2 coletes 2 aqui. Tem 2 coletes 2 aqui nesse lugar aqui. Não vou pegar porque a minha segunda arma é uma AK. Carinha não... do meio tem colete 2, tem 2 coletes 2. Voltou, tocou. Tem mochila 2 aqui. Tá dando tiro atrás de nós aí, guris, aí. Pra 300 e pouco. Tá, desce aí. Vai, desce. Ah, não pode. Desce. Viu a casa dele, ele tem colete 2. A casa de... essa aí. Tem algum carro por aí, louco? Pois é, isso que eu tô tentando ver. Achei bala, achei bala. Bala eu achei bastante. Mano, guris, eu tô fudido, eu tô cercado. Tem os 3 squads que me atiraram, furaram os 4 pneus do carro.